O să aici também porta água. Outro fora água, é. Outro drone no água, entrou nenhum água. Destruiu o default, pin 4. Uma vez que eu vi. Tá, tá, tá aqui no pin 4, deitado, pin 4, deitado. A ver, cabras, pin 4, deitado. Vai. Por baixo? Eu tenho câmera água. Cuidado, Vip.